Fala, rapaziada, frente batendo, essa frente da moto batendo, você já trocou óleo das canelas, trocou retentor, trocou caixa de direção e continua batendo? Olha só onde está o defeito da moto. Tem muita gente que troca várias coisas, caixa de direção, óleo das canelas, retentor, e o defeito tá só aqui, ó. Olha aqui, ó. Não sei se dá pra vocês perceber. Olha aí, ó. Mata cachorro folgado. Olha aí, eu vou bater aqui, ó. Olha aí. Mata cachorro folgado, simplesmente isso aqui, certo? Valeu!